4 dias de navegação. Estamos aproveitando o tempo bom para andar rápido. Mas vamos embora, temos que chegar na Páscoa. O Igor está segurando aí o dínamo. Nós estamos carregando as baterias, está nublado o céu. À noite, novamente, tivemos bastante ação. Ventou bastante. A gente teve que fazer o terceiro riso. O Igor vai falar agora com o Pierre para ter informações. A gente já está na latitude de Ilha de Páscoa, ou seja, a gente poderia ir direto para lá se a gente tiver a certeza de que os alisos vão estar soprando na direção certa, ou se vai ter vento, na verdade. Nós estamos aqui no nosso, entrando para o sétimo dia de viagem. O nosso leme teve um pequeno problema ontem, rachou a caixa do leme, a gente fez uma gambiarra ali, o Igor se pendurou ali, e, enfim. Vamos indo, vai ter, talvez a gente perca um dia e meio de velocidade para conseguir economizar um pouco da caixa e não forçar muito o leme. Nada como o sol, hein? O sol voltou. Voltou a brilhar. Bem melhor. Dá pra andar rápido sem forçar o leme. E é tudo que a gente quer. Então tá tudo jóia. Nós estamos usando uma estratégia de usar menos vela. Grande a vela mestra, aqui tem pouca vela. E mais balão. Pra ficar com o leme mais leve. E vamos ver. Chegar em Páscoa, não importa como. Liga pro Pierre, falta mais. Eu não vou ligar mais pro Pierre, viu? Falta, tem que desalinizar 5 litros por dia, 2.000 bombadas por dia. Aqui está o nosso mini C, que a 3 horas manda a nossa posição. Tá vendo aqui, ó? O Igor tá amarrado, eu fico amarrado, a gente passa o dia inteiro amarrado aqui, igual o cachorro. Higiene é uma coisa difícil, dormir, a gente sempre dorme molhado, madrugadas tem geladas, e a gente está aqui se adaptando a essa vida, né? O conserto que a gente fez na caixa de leme está segurando bem. Esses bichinhos acompanharam a viagem inteira. Já descemos o balão, preparamos o barco para a noite. Cada um preparando suas coisinhas para dormir. 8 da manhã, começando o dia. Laranja tá acabando, Igor. Bom, primeiro eu comecei dessalinizando um pouquinho de água. Primeiro ginástica. Primeiro ginástica, sempre. Aí pentei o cabelo. Tá lindo teu cabelo, viu? Ah, obrigado. Dá pra passar o pão na cabeça, já come pão com manteiga. Agora eu fiz com leite em pó, fiz um pouquinho de leite. Deixa eu ver. Então, aqui meu leite. Cereais, frutas secas, castanhas, barras. Aqui é o nosso fogareiro. Aqui tem queijo. O prato quente. E agora entrou uma rajadinha de vento aqui. Nós vamos tentar a primeira pescaria da viagem. O Igor tá com a isca artificial. Vamos lá, Igor. Vamos ver o que a gente vai pegar. Fogarelinho a gás, uma caixinha de madeira especialmente feita para não mexer, não cair a panela, não apagar o fogo. A tarraxão do bujãozinho de gás. Cuisine de soleil, a nova vertente da cozinha francesa, diretamente. Le chef Igor Belli, graduado na Sorbonne de Paris, vai fazer uma especialidade hoje para nós. Qual é a especialidade hoje, Igor? Comida liofilizada. Cold fish casserole and sweet and sour chicken. 8 minutos. Ah, tá bom. Vamos ver. Fogo brando.
Desde que eu viajo, eu como a comida liofilizada, é muito saborosa. É, prato à bolonhesa, tem curry com frango, tem as frutas secas também, liofilizadas, que a gente mistura de manhã com água do mar, dessalinizada, né? E leite em pó, e blueberry, é muito bom. A água já está quente, vou colocar água nas nossas comidas. Tá cheirando bem, hein? O chefe caprichou. Pronto, agora é só esperar hidratar uns 5 a 10 minutos, dependendo da temperatura da água e do prato. Vamos lá. Muito bom. Vamos ver o que, o nosso chefe preparou aqui. É peixe de verdade. São pedacinhos de peixe, a casserole. Maravilhoso. Um manjar dos deuses, ó. O dia foi de vento fraco, mas foi um dia super agradável. A gente conseguiu pelo menos colocar nossas coisas para fora, tomar um pouco de sol. Bermuda pela primeira vez, o Igor e eu colocamos bermuda. Temperatura não é de trópico, a água está muito fria e o vento está bem geladinho. E lá na frente, esse aqui é o meu quarto, dá pra ver que tá meio uma zona, né? Tá na hora de dormir, então cada um tá arranjando suas coisas. Vamos visitar o Chateau do Betão. Vou ficar debaixo da retranca. Quem vem lá? Quem vem lá? E aí, Betão? Tá bom o jantar? Tá bom. Um espaguete à bolonhesa reforçado com miojo lamen. Deixa eu ver se teu Chateau tá melhor que o meu. Chato, isso aqui é um sarcófago high-tech, assim. Eu durmo igual uma múmia paralítica dentro desse lugar aqui. Eu entro aqui assim, igual um envelope e fico. Se eu dou uma volta, eu fico enrolado nesse, tá vendo? Fico enrolado aqui na minha corda, na minha coleira. Bom, faz 10 dias que a gente tá aqui. Você acha que a gente ficaria mais 10 dias assim, Betão? Tranquilo. Enquanto não faltar espaguete bolognese, eu tô dentro. Eu tô gerando energia aqui na minha lanterna. Lampião. Bom, não dá pra ver nada, né? Mas a gente tira o balão hoje também. Fica só a buja e a mestra com dois risos. E assim vai tranquilo e a gente pode descansar um pouquinho à noite. Nós amanhecemos praticamente acalmados. Nós estamos aproveitando para tentar fazer o reparo no leme. O outro leme trincou também a caixa. O Igor foi ali na ponta da asa e passou por trás dele uma fita, viu que dá para passar. Ainda faltam 700 e algumas 750 milhas para chegada. E precisamos chegar, né, Igor? Precisamos. E vamos. E vamos. Muito bom. Esse aqui é o nosso leme direito, que dá para ver bem como ele já está capenga, né? Já está todo reforçado. Ele está tentando esforçar o menos possível a caixa, essa parte branca, a caixa do leme. Que é o que a gente vai tentar fazer nessa caixa do lado esquerdo. Sistema de transmissão, computador à prova d'água e antena de transmissão à internet. Tá tudo molhado lá fora, então ficou aqui dentro da barraquinha do Betão. Tudo molhado.
Tá molhando aqui. Já tomei uma água na cara. Aqui a gente acorda assim. Eu vou acordar o Igor também aqui pra vocês verem a casa dele. Tem alguém aí? Aí é o Igor aí, escondido na toca dele. Tudo bem? Bastante bem. Comparando com as últimas noites, bastante bem. E aí, como é que estão as coisas por aí? Aqui tá bom, a gente tá com um vento de travessa de uns 15 nós. A gente tá andando pra caramba. Tá bom, eu vou te passar com o Betão então. Alô? Legal. Você tá bem? Tô morrendo de saudade do Tutuca. Tá bom. Combinado então. Estamos chegando. Tô morrendo de felicidade de chegar, viu? Ai, ai. Daqui a pouco a gente vai preparar um riso para dormir sossegado. E amanhã, se tudo der certo, a gente vai chegar na Ilha de Páscoa. Último jantar a bordo do Bye Bye Brasil antes de chegar na Páscoa. Estamos todos felizes de chegar, na verdade, mas eu fico também um pouco triste de acabar essa primeira parte, ainda bem que tem uma segunda. A noite com certeza vai ser tranquila e amanhã a gente vai acordar super cedo, porque os dois vão estar super ansiosos. Isso aí. Bom apetite, bom apetite. Aê, pô. Pega uns copos em cima. Terra! Tá lá no fundo, debaixo daquelas nuvens lá no fundo. Agora sim dá pra ver a Ilha de Páscoa. Vem lá na nossa frente. Depois de 18 dias a gente consegue avistar a Ilha de Páscoa. Ela tá apenas a 40 milhas aqui na frente. A gente até brinca, parece que é uma miragem. Mas o dia tá perfeito. Mar azul, calmo, lisinho, vento tranquilo, favorável. A gente podia esperar mais que isso, é um presente. Estamos velejando aqui ao lado da Ilha de Páscoa. Com os trabalhos da gente, o destino não virou um peso, os dias não viraram um peso, mas esses dois últimos dias foi difícil dormir, viu? Porque a ansiedade. Fala aí, Igor. Foi realmente muito bacana. A gente estava que nem no mundo à parte, né? O nosso mundo era esse barco aqui, 7 metros de comprimento por 4. Tudo acontecia aqui, de fora era através do computador, telefone. E foi uma experiência única, maravilhosa. Puta, eu tô feliz da vida de chegar. Eu sei que a gente vai encontrar uma solução aqui na Páscoa para reforçar os lemes e dar uma geral no barco. A gente levantou eles um pouquinho para eles forçarem menos. Ficou mais difícil pra gente na parte técnica, porque é menos leme, o barco manobra menos. Mas, bom, agora vamos consertar tudo isso, né, para ficar mais tranquilo para a segunda parte. Saudade de uma frutinha geladinha.
Mas é, acho que foi uma das chegadas mais emocionantes da minha vida. Eu jamais esperava encontrar os Rapa Nuis aqui nos esperando. Foi incrível. Nunca tive uma chegada assim. Terra firme, até que enfim. A gente velejou 18 dias para isso, né? Então estamos contentes, claro. Bom chegar, viu? Esto es para usted, para su viaje, sí. Para la energía, muchas para buen gracias. Tiempo y para su barco, para su gente, para este cerro, para todos nosotros. Te a tu mano, te dañé. Bom, agradeço a hospitalidade. Igor e Joe, estamos muito emocionados por uma recepção muito forte como esta.
tiramos o barco da água. Agora vamos secar, lavar com água doce, tirar toda a água salgada que entrou na espuma. Las manos del hombre del mar, toda rompida, mira. Deixar preparado tudo, né? Uma vez que a gente deixar todas as malas prontas, tudo lavado, abastecido, todas as baterias carregadas. Agora, nós estamos saindo aqui da Ilha de Páscoa muito mais descansados do que em Concon, né, quando saímos do Chile. A diferença é brutal, assim. Nós estamos descansados, sem estresse de São Paulo, que a gente trouxe para Concon. Já sabemos como vai ser, né, assim, basicamente a gente já tem uma experiência de 18 dias. Então, acho que vai ser mais gostoso essa segunda perna.